Fala galera, começando aqui mais uma aula, nós estamos iniciando a nossa unidade 2 já, né galera? E aí, essa é a nossa aula 19.1, professor? Pessoal, agora é a nossa aula 20.1, então aproveito aí para agradecer toda a participação de vocês lá na unidade 1, então nós vamos ver todos os assuntos que iremos abordar aqui. Pegue todo o seu material e já começa anotando segue, aí, segue tá bom? Junto. Meu diretor, aumenta a tela aí para nós. Gente, nós vamos falar agora... Aula 20.1, né? Então, olha só, nós vamos falar sobre... Ah, a revisão geral. É, a revisão geral da unidade 1. Princípios agroecológicos, ou então, princípios da agroecologia, fertilidade do solo e nutrição das plantas, adubação do solo, biofertilizante e reposição da matéria orgânica. E aí nós temos, né, o combate a pragas, parte 1, e combate a pragas, parte 2. Na aula 1.1, dessa nossa revisão geral, nós falamos dos princípios agroecológicos, né? Falamos aí os conceitos de agroecologia, ecossistema, agroecossistema, importância do saber popular, processo produtivo da economia solidária e ecológica. Então, sempre lembrando aí, né, dos conceitos da agroecologia, todos as atividades, todos os tratos culturais que nós devemos levar em consideração, focando no quê, professor? No solo, na característica, estrutura desse solo, manter o solo vivo, que são aqueles micro-organismos, fungos, bactérias, aqueles micro-artrópodes que auxiliam no processo de decomposição e disponibilidade de nutrientes. E aí, nós vimos o ecossistema artificial e o ecossistema natural, né, isso, Tata? Gente, o que é o ecossistema? É tudo aquilo que vai envolver elementos que têm vida, sejam eles microbiota ou organismos macroscópicos, e esses organismos interagindo entre si vão estar interagindo com os meios abióticos, que são o quê? A água, o ar, a temperatura, a luminosidade, tudo isso vai auxiliar a essa manutenção desse ecossistema. Então, quando a gente fala em ecossistema artificial, nós estamos falando de quê? De culturas. Essa cultura que tem a interferência e a atuação do homem é o ecossistema artificial, tudo bem? O ecossistema natural é aquele que a gente vai encontrar aí dentro da floresta, num parque natural, tá bom? E aí a gente vai fazer essa correlação aí entre esses sistemas e o agrossistema, tá bom? Para isso a gente, claro, a gente vai tentar lembrar e vai sempre reconhecer, né, professor Jess, o conhecimento que vocês já adquiriram aí, que foram passados, né, o conhecimento de toda o... Aquele conhecimento popular. Popular. Por exemplo, Tata. Passar de pai para filhos, né? Por exemplo, os nossos filhos, nossos produtores rurais aí, eles têm a técnica do saber popular. Sim. Que às vezes, tá, então não vem de encontro com os tratos culturais que foram testados em campos experimentais. Ah, sim. E aí nós temos que levar em consideração o quê? Nós temos que considerar que as características do outro processo, todo o processo de trato cultural, ela vem de encontro com o saber popular. Só que o saber popular, ele é muito importante porque... Resumindo, a teoria é uma coisa, a prática, que é o saber popular, tem algumas alterações que a gente não encontra na teoria, então tem que se convergir, é conversar. Tá? Não descarta-se nada, né? The time. Ok. Vamos lá, gente. Aula 3.1. Aí aqui, nesse daqui, nós só vamos falar da fertilidade do solo, a nutrição. Né, característica da disponibilidade de nutrientes dessas plantas e a produtividade.
Então, na aula que nós estamos fazendo a revisão, foi da aula 1.1, agora é da aula 3.1. Essa aula 3.1, nós estamos falando somente da prática de atividade do solo e aí da fertilidade. É, vem cá comigo, pessoal. Então, sempre lembrando aqui, ó, o solo, quando a gente fala da aula 3.1, fertilidade de planta, é disponibilizar os nutrientes para aquele vegetal, para aquela cultura. Então, muito importante fazer análise do solo, muito importante, por que análise do solo? Porque nós temos que verificar o levantamento da cultura anterior, quanto de nutrientes foi retirado para você fazer a reposição para a cultura que vai ser implantada naquele momento. Verificar se a toxicidade de elemento químico ali que possa impedir a disponibilidade de nutrientes. E sempre fazer com que ocorra o processo de troca gasosa desse solo. Dessa forma, a gente consegue disponibilizar os nutrientes que os micro-organismos estão ali para favorecer, igual o processo de fixação de nitrogênio que ocorre durante o metabolismo com esses micro-organismos que se realizam no solo, ok? Vamos para a próxima? Passa aí, Tata. Olha só, fertilidade natural, nós vimos fertilidade natural, aonde ocorre é o processo de formação desse solo. De novo, Tata. Aí nós temos a fertilidade atual, que é a quantidade de nutrientes que é manejado pelo homem. Mais um, Tata. E a potencial? Nesse caso, é a característica do solo de estar limitando o real potencial. Quanto que eu coloquei, quanto aquela cultura tirou do solo e quando eu vou ter que repor. Lembrando, tem que tomar muito cuidado com solos ácidos. Por isso, quando a gente estava falando para vocês, que a caracterização da análise do solo vem de encontro com a cultura que vai ser implantada. Tá bom? Mais um, Tata. E fertilidade. Aí, isso. Não, volta um pouquinho. Fertilidade operacional, que são, né, os extratos utilizados na cultura anterior. Agora, vamos relembrar aí, pessoal, aula 4.1. Falamos, então, das características do solo. Falamos aí a nutrição para as culturas. Claro que, de forma geral, nós vimos isso na unidade 1. Agora, não, Tata, pode voltar aí. Adubação do solo. Então, nós temos vários tipos de adubação. Tem adubação orgânica, adubação verde, adubação por micro-organismos e adubação preventiva. Lembra, quando a gente fala de adubação... Vou começar de baixo para cima. Adubação preventiva. Muitas vezes, o que pode acontecer, professor? A adubação preventiva é uma forma de você evitar... Como é que... Vamos lá. Preventiva. Quando você, nós, animais, deixamos de comer fonte de vitaminas, fonte de sais minerais, o que pode acontecer? O sistema imunológico da gente não funciona direito. Aí, como não funciona, nós estamos expostos aqui, ó, a vários micro-organismos que a gente não enxerga. Você pega em dinheiro, pega em cartão, a comprimento. Então, vamos supor, quando você deixa seu sistema imunológico ativo, então você tem um tempo para poder se recuperar. Quando seu sistema imunológico está muito baixo, isso pode acontecer que você fica desprevenido aí, pode causar um problema de saúde. Sempre vai ter algum agente que vai tentar... Então, a gente está exposto. É. Então, imagina a planta... Os oportunistas, né? Isso. Imagina a planta no solo. Então, a adubação preventiva é para evitar com que ocorra assim, a indisponibilidade de determinados nutrientes. Você tem que imaginar, mas não, você tem que pensar, associar que um vegetal, uma cultura é igual a um ser, uma criança. Como assim? Tem fases de desenvolvimento e cada fase de desenvolvimento precisa de um determinado nutriente. E cada nutriente vai auxiliar no quê, professor? Adubação de micronutrientes, adubação verde, adubação orgânica, vai auxiliar na fase que a planta vai necessitar para produzir um determinado hormônio. Hormônio para produção de parte vegetativa, hormônio para emissão de botões florais, hormônio
para que essas flores se desenvolvam e soltam os aromas que vão atrair os agentes polinizadores. Então, cada fase de desenvolvimento, não tem quando você está vendo, vou colocar aqui para ficar mais visível, quando a gente está falando sobre manga, aí você vê que a manga, antes de ter aquela copa bem verde, ela solta umas folhas meio vermelhas, né? Por causa que elas são galhos novos, folhas novas, e aquilo requer o quê? Determinados nutrientes que vão auxiliar nas gibrilinas, auxinas, que são hormônios vegetativos. Então, a adubação é importante e é, ó, tem adubo que a gente coloca no início, tem adubo que a gente coloca durante e tem adubo que a gente coloca a cada antes, etapa, né? As etapas, tá bom? Vamos para a próxima? Então, a gente vai revisar aí, ó, a... Não, você já falei, pode passar isso, 5.1. Na aula 5.1, biofertilizante e reposição de matéria orgânica. Aumenta aí, meu diretor, que eu preciso ler. Pode aumentar a tela. Isso. Reposição da matéria orgânica e biofertilizante. É, pessoal, sobre isso, temos que lembrar uma coisa. Existem fertilizantes que é passado na parte aérea. A gente estava falando anteriormente na outra aula, fertilizantes do solo, e tem fertilizantes que é passado na porção aérea. E isso é importante para poder auxiliar no processo de desenvolvimento. Quando se tem um solo também muito degradado, a gente realiza um processo de condição para que ocorra essa... Não é a nutrição do vegetal, é colocar matéria orgânica no solo, para fazer com que os micro-organismos consigam se desenvolver. O micro-organismo se desenvolvendo, bactérias, fungos, micro-artrópodes, tudo vai correr bem. Eles vão conseguir fazer. É igual a formiga. A formiga está carregando a folha, ela não está comendo aquela folha. Ela carrega aquela folha para produzir um fungo que ela come. Então a gente tem que colocar determinados adubos, que não é, por exemplo, NPK é direto no vegetal. Ureia é para o vegetal. Mas existem alguns fertilizantes que é para você auxiliar esses micro-organismos que estão ali dentro, tá? Dentro que eu falo assim, estão no solo. Combate a pragas, parte 1, e combate a pragas, parte 2, né? Isso é de forma geral. Por exemplo, combate a pragas e doenças, como a ferrugem da soja e o mofo branco. Lembra da ferrugem da soja e o mofo branco? É importante por quê, professor? Porque a ferrugem da soja e o mofo branco são fungos, e esses fungos, essa foi ótima, eles se disseminam por esporos, e você não vê. Eles estão aonde, professor? São coisas, os esporos não há disseminação, é por água, né? Uhum. E aí, agora, o fungo está aonde, professor? Quando eu vejo aquele mofo, não é mais o fungo ali, é o corpo fitífero dele. A gente viu as micélias, já está toda dentro... Enraizado. A gente chama enraizado, mas Está perfeito, né? Isso aí, pessoal, quando a gente percebe alteração na coloração, como uma, como é que é, veludo, fazer uma cobertura aveludada, você tem que tirar todo o exemplar. Então, quando a gente fala de soja, nós falamos cacau também, né? Cacau, ele tem uma doença horrível que ataca o cacau, que é causado por um fungo. Você tem que pegar todo o exemplar, a planta inteira, não é só tirar, queima, tem que tirar do ambiente. Perfeito. Tá? Então, solos ruins evita que as plantas retirem esses nutrientes. Em relação a ataques, pragas, em relação ao mofo branco, você não pode ter um histórico, você não pode utilizar o capim, você não pode utilizar matéria verde para cobrir esse solo. Todo esse material tem que ser retirado do local da produção e incinerado. Tá bom? E agora nós vamos para o último slide da nossa revisão, que é combate a pragas, parte 2, que aí nós falamos de forma geral, broca do café, falamos de forma geral da mosca branca e repelentes naturais. Em relação a combate a pragas, parte 2, que é de forma geral, porque a gente vai entrar nas culturas, nós começamos a unidade falando das culturas do cacau, essa aqui é a unidade 1. Então, em relação
também nós vamos falar do café, em parte geral delas, a música branca, repelentes naturais, que são as plantas antagônicas e as plantas que vão realizar o processo de afugentar todo o processo de atração dessas pragas. O que, que a gente tem que observar? Tanto no café, a mosca branca e os repelentes naturais, eles têm que ter uma dinâmica de você não matar os agentes polinizadores. Então, é de forma preventiva. A gente consegue perceber com isso, professor, que é a comunicação do vegetal, da sua cultura, com o solo, com todo o ambiente, né? É, essa parte do ambiente é bem mais ecológica do que as outras. Então, a broca do café é a segunda praga mais importante do cafeicultor brasileiro. A primeira é o bicho mineiro, a broca só ataca os frutos, aí que tá o negócio. Tem que tomar muito cuidado. Por quê, professor? Tipo de ataque, né? É porque você não vê efeito sintomatológico do grão. Porque é dentro, ele deixa cheio de buraco. Tá? É isso que é o problema. Você tem... Ah, professor, mas assim, aqueles buracos que dão no grão do café... Assim, não impede que ele seja utilizado para consumo humano. Só que aquele negócio, a palatabilidade do café, a acidez, aquele negócio todo diferente. Perde qualidade. Qualidade, essa palavra mesmo. A mosca branca, também conhecida como piolho das plantas, ou piolho farinhento, farinhento, não se trata de uma mosca propriamente dita, pois é da ordem Hemiptera. É a mesma de pulgões e percevejos. Então, o que isso significa, professor? Isso significa que a forma de... Intervenção. É, de intervenção química é para percevejos, não para... Moscas. E aí, nosso último slide, pesticidas naturais. São ótimas opções para controlar e eliminar. Eu vou colocar que se controlar e eliminar é de forma preventiva, evitando que alastre. Quer dizer, pessoal, isso aí é para agricultura familiar. Manjericão, alecrim, alho, cebola. Não só plantar, mas você tira esses extratos. Pulverização. Isso é para preventivo, não para que ocorra o processo de... quando tem uma grande porção já instalada, isso mesmo. Vamos aqui, Tata? Meus queridos. Meu diretor. Não, diretor, bota aqui na tela aqui pra gente. Com avaliação. É. Pessoal, calma aí, vamos lá. Volta. Coloca aí a tela do computador pra nós. Isso. Aê, agora nós vamos iniciar. Meus queridos, agora é o horário da. Agora é o nosso horário aí que vocês vão fazer as avaliações parciais referente a todo o assunto abordado na unidade 1. Desejamos vocês, ó, respirem calmamente, tá bom? Tranquilidade é a chave de uma boa avaliação. Você já estudou, você já se empenhou, então agora é colocar a cachola para funcionar, relembrar, porque se, tudo que você estuda, você vai puxar, é só se acalmar, respirar direitinho, que as imagens, o professor falando, sabe, aqueles exemplos, vai vir na sua mente, então fique tranquilo. Uma boa avaliação. Uma boa avaliação daqui a pouco. Beijo! Tchau, gente!